Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Dai ao nosso coração sabedoria. No Evangelho deste domingo, a pessoa que se ajoelha diante de Jesus em nada se compara aos fariseus e doutores da lei que vinham com propostas embaraçosas para colocar Jesus à prova. Este se ajoelha e o chama de bom e de mestre, e coloca para Jesus questões que o inquietam. Ao mesmo tempo, pede uma luz para o mais alto objetivo da sua vida. Ou seja, quer saber qual é a sua verdadeira missão no mundo. Jesus reconhece a honestidade e a sinceridade da pessoa que está lhe apresentando o pedido. O remete à lei de Moisés, a qual o interlocutor conhece e cumpre fielmente, segundo ele mesmo afirma. Diante destas palavras, Jesus o desafia a dar um passo maior. Já não se trata somente de ganhar a vida eterna, mas de ser participante do reino, desde esta vida. Como ele vai dizer, Jesus vai dizer depois aos discípulos. Jesus fala para este jovem também: vai, vende tudo o que você tem, dá aos pobres, depois vem e segue-me. A visão de mundo e a missão que Jesus lhe apresenta implica partilha, solidariedade, doação, implica fazer essa escolha que garante, ainda nesta vida, todos os bens. Em verdade, eu lhes digo: quem tiver deixado casa, irmãos, mãe, pai, filhos, campos, por causa de mim e do Evangelho, receberá 100 vezes mais agora, durante esta vida, e perseguições, e, no mundo futuro, a vida eterna. A vida eterna que Jesus promete é um dom gratuito de Deus que nós começamos a vivenciar à medida que deixamos a nossa bolha de segurança dos falsos e efêmeros valores deste mundo para entrar na dinâmica da compaixão e da lógica de Deus. Em resumo, podemos dizer que a vida eterna se compara ao provérbio popular: na cama que você fizer, nela se deitará. Peçamos, pois, a graça de compreender a palavra que ouvimos, de nos deixar moldar pela oração que fazemos e, alimentados pela Eucaristia que recebemos, compreender com precisão qual é a nossa missão, purificando a visão e os objetivos que temos para a nossa existência neste mundo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Dai, Senhor, ao nosso coração sabedoria.